Guerreiros, pelo barulho que vocês ouviram aí, já deu pra perceber do que estamos falando, né? Mais um motor de Hilux, modelo Tubarão, com problema. Pressão quase zero, pressão pouquíssima. E, olha aqui, já viu virabrequim com folga? Vamos lá, ou melhor, virabrequim com delay? Então, esse aqui tem delay, ó. Pera aí, Felipe Neg, vamos... Calma aí, apresentador. Essa vida de youtuber não tá fácil, hein, Fastneg? Aí, ó. Vai lá, Fastneg. Isso aí, vai. Ó. Tá vendo aí? Ó. Delay, ó. Olha, que é isso, hein? Olha aí. Vira brequim com delay. Delay de quase um centímetro, ó. Dá uns 8 milímetros, isso aí, né? 6 milímetros de diâmetro, Alex. Olha lá. Uns 5 milímetros no mínimo de diâmetro, guerreiros. Olha lá. Tá vendo? Delay. Um delay no virabrequim. Já pensou um delay de folga? Que coisa, hein? Essa aqui, guerreiros, eu vou falar pra vocês aqui agora. Ela tá com 98 mil, certo? E olha a etiqueta que tava nela. Pra trocar com 83. Esse óleo rodou, segundo esta etiqueta, rodou 15 mil quilômetros a mais. Só que essa etiqueta está muito estranha, porque ela está marcando 2020. Andou só 15 mil quilômetros em 2 anos? Será que é isso? Essa aqui é a etiqueta que estava no carro. Só posso falar isso para vocês, essa é a última etiqueta que estava lá e o carro agora se encontra com 98 mil quilômetros rodados. Se foi o caso, esse óleo aí rodou no total de quanto, Alex? 25 mil quilômetros? Porque foi trocado a última vez com 73 e agora tá com 98. Quanto que é? 98 menos 73? 25, né? Guerreiros, se tiver correto, 25 quilômetros a menos. Vamos fazer o seguinte, vamos ver o nível agora. Vamos ver o nível. Vai lá, baixa aí, Fastneg. E aí, o apresentador, Mick. Guerreiros, vamos lá, guerreiros. Agora, com essa haste aqui, ó, vou mostrar pra vocês a folga da biela. Beleza? Vai fazer barulho aí? Coloca bem pertinho do... De novo. Guerreiros, não sei se está dando para vocês captarem aí. Tá fazendo toque, toque na bronzina. A gente tirou o bico injetor. Tá vendo ali? Ó, tira o bico injetor. Como o motor não consegue dar partida, a gente tira o bico injetor e vê a folga. Vamos ver aqui. Vamos medir pela. Olha lá. Olha lá. Deu para perceber, guerreiros? Vocês escutaram aí? Então. Esse veículo aí tá com a bronzina travada. Tá travada a bronzina. Travadésima. Então, vocês viram lá. O delay. Aquele delay no virabrequim é a bronzina travada. Tá, com certeza rodou uma bronzina aí. Vamos de onde de novo aqui, ver se a gente capta o som. Então, guerreiros. Como vocês viram aí, mais um motor. Ah, Alex, mostra o nível do óleo pra nós aqui. E vamos ver o nível do óleo, guerreiros. Eu particularmente acho que não vai ser. Não vai ser. Não andou tudo isso não. Acho que não trocaram a etiqueta, porque 25 mil é muito quilômetro. Mas de qualquer maneira, ó, o óleo do motor onde tá aqui, ó. Aí. No mínimo, ó. Tô conseguindo focalizar aqui, Billy.
Aí, guerreiros. Olha lá. Bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Vira o outro lado pra nós aí. Aí, ó. Bem aqui, ó. Tá vendo? Bem aqui, ó. Na ponta da minha unha do polegar aí, ó. Portanto, como eu disse pra vocês, eu não sei se a quilometragem é essa. Eu só sei que tá no mínimo. E bronzinamento com problema. Tudo indica a boa e velha negligência na troca de óleo. Causou esse travamento de motor aí com 98 mil quilômetros. Vamos discutir mais sobre qualidade dessas caminhonetes após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem nos fala é o Netão. Falamos direto da Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, seu canal de caminhonetes classe A. Sim, o seu canal preferido. Guerreiros, fala a verdade. Essa introdução é um pouco mais longa que o tradicional, mas vamos ser sinceros. Vamos combinar. Mais uma Hilux com problema de motor. Gabriel, Miguel, chama o seu irmão lá para atender o cliente aqui. Chegou um cliente aqui, guerreiros, agora. Agora eu paro de filmar. Ou vou lá atender? Olha lá, olhando a iceberg, ó. O que eu faço? Muito bem, não, chegou gente ali. Muito bem, guerreiros, mais uma Hilux. Mais uma Hilux com problema de motor. E tudo indica que temos um déficit de lubrificação. Sim, eu estou dizendo para vocês. A Bíblia diz bem assim, o meu povo é destruído por falta de conhecimento. Isso quer dizer o quê? Só um momento, guerreiros. Guerreiros, eu tive que ir ali chamar o pessoal para atender o cliente. E aí a gente continua daqui. Muito bem, guerreiros. Esse motor aqui, pelo que dá para a gente perceber, ele não aguenta aquele desaforo que os motores da Hilux, das Garbosa aguentava, que da 2015 aguentava, da Pitbull aguentou. Parece que não é o caso. Ele usa o seu óleo 530 e tem que ser trocado sim a cada 5 mil quilômetros. Eu tô falando 7 a 8 no máximo, mas quer uma margem de segurança? 5 mil, troca 5 mil. Olha aí, mais um. Nesse caso aqui tem algo absurdo, né? Segundo a etiqueta, que isso fique bem claro, que vem os profetas de teclado e duvida. Cara, o elemento que a gente tem é a etiqueta e o painel do carro, só isso, não vamos pro ponderável aqui não, pro imponderável. Muito bem. O que nós temos de elementos é a etiqueta e o painel. Com esses dois na mão, o que a gente tem é isso aí que eu tô falando pra vocês. Aqui, ó. 98.385. E a troca teria que ter sido feita com 83. Teoricamente, este óleo está aí a 25 mil quilômetros. Vocês viram que o virabrequim tem uma folga, né? Aquela folga que eu falei que é um delay no virabrequim é bronzinamento. E aqui aquela haste, ela sobe e desce assim, ó. Tuc, tuc, tuc. Colocamos manômetro. Não conseguimos fazer um monitoramento da pressão adequada, porque o motor funcionou pouquíssimo tempo. Mas tudo indica que realmente temos mais um motor com problema de lubrificação. É o óleo que não está sendo trocado, guerreiros. E também colocado um óleo inferior, beleza? O que a gente vai fazer agora, então? Vamos fazer o seguinte, vamos tirar fora esse motor e vamos analisar ele, o que pode ter sido acontecido aí. Se dá para fazer, se não dá, você tem que trocar ele. Até agora, os motores que a gente pegou aqui, todos tiveram que ser trocados, todos. Essa W4 que está esperando o motor dela, aquela cinza, aquela prata foi trocada, e aquela tem a preta, sabe a preta? Uma preta que eu falei Hilux de brinquedo, esse vídeo aqui, ó. Então, aquela preta, o barulho, vocês viram que barulho lá no começo daquele vídeo, né? E depois não, era só motor de partida. Aí eu pergunto, cara, o que aconteceu com essas caminhonetes? Que deu uma nutelizada geral, assim, deu uma tritonzada geral nas caminhonetes, hein, Dimas? Deu uma... Não, triton é boa, né? Triton é boa. Deu uma marocada. Não, vocês entenderam o que eu falei, né? Não podemos perder a piada.
É que tem gente que leva a sério, entendeu? É que nem o Palmeiras não tem Mundial. Tem gente, meu celular ficou até vermelho lá no dia da final do Mundial, no final de semana. Mas eu não ligo, não. Tem gente que liga, arruma confusão. Eu não tô nem aí, rapaz. O povo lá nem sabe que a gente existe, cara. Pelo amor de Deus. Eu vou me doer por causa disso? Eu torço lá, gosto do time lá, mas... Gosto bastante, mas... Vocês entenderam. Cada coisa do seu devido valor. É, então, tem gente que leva a sério essas coisas. Então, a Hilux tá aí, guerreiros. Mas o motor, vamos remover ele fora. Vamos tirar fora pra gente ver o que aconteceu. Beleza? Então continue conosco aí que você vai ficar por dentro de tudo o que acontece no mundo 4x4. E o apresentador Mig quer falar alguma coisa. Olha aqui os brinquedos que você me deu, ó, o Homem-Aranha, o Loki no fio, e o Super-Homem. E o Beno que eu já mostrei no vídeo, hehehe. É do Jadilson Chaves? Fala aí. É, não, ele comprou pra mim que ele me deu o dinheiro. E quem? Jadilson Chaves. Ah, o Jadilson Chaves, o flamenguista do canal. Beleza. Muito bem, guerreiros. Hilux branca, com barulho do motor. Olha aí o motor removido. Certo, o motor já está removido. Vamos lavar o motor, colocar no suporte e vamos remover o cárter para a gente ver o que é que está acontecendo com este motor. Afinal de contas, o que está acontecendo com a Hilux? Olha aí o mestre do motor, Flashneg, Master of Engine, filho de Dona Maria. E tá vazando aqui já, hein, Flashneg? Passei 1000 quilômetros, isso não pode dar pra Hilux, hein? Olha aí, uma merejada aqui, guerreiros, ó. Rapaz, 100 mil quilômetros pra Hilux é mamão com açúcar, não é nem quilometragem que se considere. Ou era, né, Flashneg? Ou era, não sei o que tá acontecendo ultimamente. Ó, lembra aquela Hilux preta com 130 mil? O que você tá fazendo? Hã? Batendo aqui. Por que você tá fazendo isso aí? Tá, vou deixar aqui o bagulho. Abraço aí, pessoal aí do canal aí. Valeu! Levando em consideração aquela Hilux preta desse vídeo aqui, ó, que tava com os coxins partidos, com 130 mil quilômetros, essa caminhonete aqui, essa, com 98, né, praticamente 100 mil, o coxinho ainda tá inteiro, o que que aconteceu naquela Hilux preta, ó? O coxinho não é que ele tá apenas inteiro, ele tá totalmente inteiro, não tem nem sinal de iminência de ruptura, nada. Não tem sinal de desgaste, de cansaço, nada. O coxinho tá chique show. O coxinho tá aprumado. Olha aí. Esse também, ó. Então, guerreiros, pra Hilux, 100 mil quilômetros é mamão com açúcar. Só que esse modelo aqui, como vocês viram, nesse caso, teoricamente, esse óleo aí rodou 25 mil quilômetros. Vamos tirar fora uma bronzina aqui e já vamos checar. Então, guerreiros, tá tendo aí um monte de mecânico de teclado aí. Cuidado, falando que anda 20 mil. Eu tô mostrando aqui com fatos que esse motor tem que trocar com 5. Ah, porque eu ando em shopping. Que... Olha aqui, o lombo é seu. O lombo é seu, beleza? Você confia em alguém que tá te mostrando os fatos ou nos achismos de donos de Renegade aí. Beleza, guerreiros? Cuidado com os donos de Renegade aí. Na boa. Eu sei que tem escrito que tem Renegade. É só o nosso amigo lá aqui. Vocês vão entender depois. Bom, você já assistiu um vídeo de sábado e uma live, né? A gente fala do dono do Renegade. Então, é isso aí. Yeah. Hilux está com o motor fora. Foi lavado já, certo? Fizemos a lavagem do motor. Deixa eu passar pro lado de cá. E olha só. Motor lavado, tiramos fora, olha aí, virabrequim riscado. O mesmo problema. Biela estourada. Mostra aqui, Vegneg, pra mim. Vamos lá, deixa eu mostrar esse barulho, ó.
Vocês estão vendo, guerreiros? O problema é sempre o mesmo. Até hoje, aqui na Águia, esses 3, 4 motores, né, que a gente pegou agora, sempre problema de bronzina. Sempre. Bronzina significa baixa pressão de óleo. Ou óleo nível muito baixo, ou óleo inadequado. Eu já falei para vocês, esse motor está baixando óleo. Portanto, troque com 5, 7 mil no máximo. Não vai nas ideias dos mecânicos de teclado aí, não. Eu estou mostrando para vocês na prática aqui, ó. Isso é prática, gente. Não é achismo. Não é eu estou pensando, não. É prática, olha aí. Ah, se foi voltado a quilometragem da caminhonete, aí eu não posso falar mais nada. Eu não posso comentar. Eu não posso ponderar em cima de algo. Ah, voltaram a quilometragem da caminhonete. Tá, se voltaram, o que a gente pode fazer? Não sei. Se voltar a essa quilometragem aqui, fazer o quê? Não tem o que a gente fazer. Voltou, bateu o motor. A gente não vai saber nunca como tá girando essa caminhonete aí. Bateu o motor, certo? Pela etiqueta, eu repito, pela etiqueta que eu acho que deve estar enganada. Mas pelo nome da etiqueta é o lugar que o cara trocava assim. Esse cliente trocava o lugar lá, no mesmo lugar que ele falou que trocou a última vez. É, esse óleo aí tava com 25 mil quilômetros aí dentro. Não sei que óleo é. E nenhum óleo é pra andar essa quilometragem. Tem um monte de gente aí falando, né? De óleo de 20 mil, de 30 mil que anda, que eu tenho um Renegade, que não sei o quê. Gente, prática. Mostrando aqui. Mostrando. Troque o óleo desse modelo de Hilux aqui, 2016 diante. Troque aí na faixa de 7, 8 mil no máximo. Ah, eu só uso na cidade, isso aqui. Troca! Se for do Severo mesmo, é 5 mil, tá aqui, a prova tá aí. A prova tá aí. O que mais uma coisa? E lembre-se, se você não trocar, o lombo é seu mesmo. Seu lombo que vai pro espaço, é você que vai ter que arcar com as consequências. Motor desse aqui, seminovo, tá girando hoje entre 35 e 40 mil reais. É o que nós estamos pagando esses motores que tá sendo trocado aqui. 35 a 40. Aí você vê o que é mais barato, beleza, guerreiro? Mais um motor de Hilux aí. É isso aí, guerreiros. Para a live debate sobre o que está acontecendo com as caminhonetes. Temos aqui mais uma Hilux 2016. Olha ela aí. Vai lá, Fechneg, mostra a folga da Biela aqui. Olha isso aqui. Olha aqui. Virabrequim. Mais um virabrequim pro espaço. Mostra as bronzinas aqui. Olha as bronzinas. Aí. Olha só. Aí, mais um motor. Aquela caminhonete de ontem era uma Hilux preta. Essa aqui é uma branca. Ela é. Tá com 98 mil quilômetros rodados. 2017. O óleo do motor que tá ali. Ó, 83 mil. Tá, galera, 73 mil foi a troca. Ela tá com 98. Teoricamente, andou 25 mil quilômetros esse óleo aí, ó. Tá vendo? Ó, 73, 83. Mas a data, 2020. Eu não acredito que andou quase um ano e meio, andou só 25 mil quilômetros. Mas enfim, essa caminhonete, esse vídeo aqui de agora, esse exato momento, vai ser passado durante a live dos... O que está acontecendo com as caminhonetes? Mais uma Hilux com motor aberto, com bronzinas estragadas, mesmo defeito, bronzinas estragadas. Guerreiros, muito bem, guerreiros, olha aí. É, guerreiros, não foi dessa vez, hein? Não foi dessa vez. A Hilux branca ali, ó, que deu problema de motor, olha o que nós descobrimos. Esse motor aguenta desaforo ainda, guerreiros. Ele ainda aguenta desaforo. Ele passou dentro de um rio há algum tempo atrás. Funcionou mais alguns quilômetros. E aí deu problema. Vocês estão vendo aqui? Olha esse ferrugem aqui, ó. Olha esse ferrugem. Deixa eu virar o pescoço da câmera aqui, ó. Olha esse ferrugem aqui. Você tá vendo que é uma coisa que tá velha aí? Ou melhor, não é velha. Já tá há alguns dias. Não é algo recente? Você percebe aqui, ó? Não é algo recente, ó. Aqui, ó. Esse aqui entrou menos água, esse cilindro aqui, ó. Normal seria assim, ó. Tá preto dessa maneira aqui, ó. Esse preto aqui, tá vendo? Assim. Agora aqui, ó. Totalmente ferrujado.
Então, guerreiros, não é problema de motor, não. É problema do uso, deu problema. E aí, a gente faz o quê? A gente, às vezes, fala que a caminhonete não tá aguentando desaforo. Tá. Tá aguentando muito desaforo, hein? Essa aqui aguentou a inundação. Essa aqui aguentou uma inundação, ó. Tá vendo aí? Então, guerreiros, mas de qualquer maneira, aquela recomendação para trocar o óleo a cada 5 mil quilômetros procede, tá? Aquela recomendação para trocar o óleo a cada 5 mil quilômetros procede. Independente de qualquer coisa. Mas nesse caso aqui, foi mau uso, entrou água, de alguma forma entrou água aqui, ó. É o Messias? Adivinha que tá fazendo barulho? Ó, guerreiro, são 11 horas da manhã. Tem uma caminhonete ali, ó. Uma Triton fazendo revisão. E aí, precisa entregar ela agora. Então, não teve como parar o barulho. Mas vambora. Então, guerreiros, o problema do motor foi algum alagado em algum momento da vida dessa caminhonete, mas eu insisto que eu recomendo a troca de óleo desse motor a cada 7 mil quilômetros, ou quer fazer os 10 mil, mas confere o nível nesse período então. Confere o nível, se preciso for, você emenda, certo? Como diz o gaúcho, você emenda o óleo do motor. Mas o ideal é trocar com 5, com 7. Olha, tô mostrando para vocês aqui. Deu problema na parte de baixo, mas foi judiado. O motor teve alguma ocorrência verdadeira, de fato. Alguma ocorrência de fato. Beleza? Olha aí. As bronzinas estourou, né? Que eu já mostrei para vocês. Estouraram bronzinas. E o motor, aconteceu algo com ele. Beleza, guerreiros? Então é isso aí. Vamos prosseguir agora com a desmontagem, ver certinho a avaliação, mas eu acho que dependendo do que for fazer aqui, vamos ter que trocar esse motor também. Tem que trocar o motor. Beleza, guerreiros? Bora lá! Toyota Hilux 2017. Essa que a gente está fazendo a avaliação do motor, terá que ser trocado. Beleza? O motor não deu reparo, não compensa, demora muito. Fica muito caro, muitas peças caras para serem trocadas no motor. Portanto, vamos trocar o motor. Estou mostrando para vocês aqui o alojamento, como chegou e como ficará após o protocolo Águia de instalação de motor. Beleza, guerreiros? Está o Flashneg aqui já instalando um motor. Esse motor que o Flashneg está montando aqui é da RW4 preta. Ela tem o vídeo dela, certo? Olha o motor que chegou para ela. Que beleza, hein? Novinho, hein? Novinho, guerreiros, ali. E aqui tá o motor daquela Hilux lá, ó. Olha o virabrequinho. Olha essa biela aqui. Olha só essas bronzinas, olha só. Fundiram as bielas, as bronzinas se fundiram. Olha aqui. Então, guerreiros, aqui é só outro virabrequinho. Outro virabrequinho. Só outro motor. E eu já mostrei, né? Não mostrei, eu vou mostrar de novo, só para garantir. A parte de pistões. Olha só. Bom, acho que eu mostrei já, né? Tava bem seco aqui. Aqui já molhou, que o Alex já mexeu, né? O óleo escorreu. Mas aqui tava tudo enferrujado. Esse cilindro todo enferrujado. Ou seja, a caminhonete passou, atravessou um rio, guerreiros. Isso que aconteceu com ela. Atravessou um rio. Beleza? Então tá aí, a Hilux branca vai trocar o motor. E o Flashneg tá montando o motor da SW4. Esse é o Billy. Na Hilux branca aqui que vamos trocar o motor. Estamos fazendo também um serviço de suspensão, olha só. Amortecedores novos. Mais alguns itens aí, parte de freio. Troca do óleo do câmbio automático, um espelho tá quebrado. Do outro lado que sempre quebra, né, Pedro? É. Um espelho tá quebrado. Foi.
Então vamos fazer uma revisão nessa Hilux branca. Motor novo, mais a revisão. E essa caminhonete aqui, guerreiros, conseguiu um motor zero de uma caminhonete que caiu da cegonha. Olha as fotos aí. Essa caminhonete caiu de uma cegonha e eu consegui esse motor pra ela aí, ó. 1 quilômetro tem o motor. Zero, zero, zero. Assim que ele chegar, obviamente eu mostrarei pra vocês, beleza? Show de bola, né? Hilux trocando o motor. A Hilux branca que vai receber um motor, já falei, né? Vai receber um motor zero, zero quilômetro. Ela estava naquele elevador ali, ó. Mas aquele elevador tive que tirar fora para botar a Hilux. Tá fazendo revisão. E aí a gente está fazendo aqui. Já fiz a remoção do motor, já desmontamos, certo? E tá aí o motor, guerreiros. Como eu sempre mostro para vocês, olha como que o cofre do motor chega pra gente aqui. Chega nesse estado aqui, ó. Dessa maneira. Na minha opinião, é irresponsabilidade uma mecânica colocar o motor aí dentro de um cofre assim. E o que eu mais vi na minha vida até hoje foi isso acontecer. Só que do jeito que tá aí. Aí o cliente volta pingando, ah não, é óleo velho que tá pingando, não sei o que, não sei o que. Muito bem, aqui na Águia Automecânica 4x4, o cofre do motor passa-se por uma higienização. Beleza? Higienização. Vai ser lavado tudo isso aí que vocês estão vendo, ó. Para receber o motor novo. E esse aqui é novo, literalmente novo, né? A suspensão mexeu nas bandejas, olha aí, ó. Você tá vendo a bandeja novinha aí, ó? É, no sentido foi limpa, trocou bucha. Olha lá embaixo, trocou amortecedor. Ó, trocou bucha ali, trocou amortecedor. Olha lá embaixo, trocou bieleta. Então a parte de suspensão dela foi feita. E vamos trocar o óleo do câmbio automático também. Motor novo, suspensão revisada, óleo do câmbio automático, beleza? Vai ficar um serviço Top Gun. Eis o protocolo Águia Hilux branca que vai trocar o motor. Deixa eu colocar na panorâmica aqui. Aí, isto. Olha aí, guerreiros. Caminhonete pronta, esperando o motor chegar. Consegui um motor para ela zero, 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 zero. Consegui um motor de uma caminhonete que caiu da cegonha. Absolutamente zero. Tá com 1 quilômetro. Eu já falei no vídeo, né? Muito bem. Então, guerreiros, a gente vai colocar ele aqui agora. Já foi suprido o protocolo Águia. Higienização total do ambiente do motor. Deixa eu colocar na normal agora. E ligar o farol. Pra mostrar os detalhes pra vocês. Aí. Tá vendo? Tudo devidamente limpo, higienizado, tudo devidamente protocolado do protocolo Águia para colocar o motor, guerreiros. Eu sempre na instalação de motor eu falo para vocês, não tem como a gente chegar com o motor aqui, novo, seminovo, enfiado naquela sujeira que tinha aí, né? Não tem como. A gente precisa, aqui no nosso jeito de trabalhar, a gente precisa dar esse respaldo aqui, deixar novinho assim, limpinho, beleza? Deixar no 100%, ó. Deixar a limpeza assim para colocar o motor aqui e ficar limpão. Show de bola? Olha aqui tem essas duas cabecinhas redondas bem no meio aí, ó. Isso aqui, ó. É o suspiro do diferencial dianteiro, isso aí, ó. E do câmbio, beleza? Bem no alto aí. O câmbio tá ali em cima do câmbio, na verdade, ó. O câmbio tá aqui, ó. Aquele é do diferencial dianteiro. Ó o do câmbio aqui, ó. Ó o do câmbio aí. Aí. Esse é o do câmbio, ó. Show de bola, né? Isso aí. Guerreiros, olha que beleza. Olha que beleza. A única palavra que eu posso falar pra vocês. Beleza. Sensacional, sensacional. Motor simplesmente zero quilômetro, zero. A prova maior tá aqui, ó. Olha a carbonização aqui dentro, aqui. Tem algum aí? Não tem nem sinal de fumaça, olha lá dentro. Olha lá. Tá vendo? Nem sinal de fumaça. Olha aqui na polia. Nenhuma terrinha, ó. Ó.
Só o ferrugem, né? Aquele ferrugem da polia aqui, ó. Olha esses parafusos. Não, Guerreiro, esse motor não passou pelo protocolo Águia, tá? Esse motor é zero, tem um quilômetro de percorrido. Olha as fotos aí do cara que me vendeu o motor. Olha as fotos da caminhonete aí. Ela caiu de uma cegonha, ela era zero, caiu da cegonha, foi pra seguradora. Olha o retentor do volante. Tem esses detalhes, Guerreiro? Olha só, olha dentro, olha aí. Olha isso aí. Impressionante, não é mesmo? Olha só. Motor simplesmente zero quilômetro. Absolutamente zero quilômetro. Absolutamente zero quilômetro. Não precisa nem lavar ele, Guerreiros. Dá pra colocar assim. Aí eu perguntei pro rapaz que entregou ali. Tô entregando agora ali, ó, o caminhão ali, saindo ali, ó. Tá vendo? Olha lá, deixa eu ver. Olha lá. A traseira do caminhão ali, ó, lá fora, lá, saindo agora. Falei pra ele, agora na sua responsabilidade. Falei pra ele, brincando, né? Na sua responsabilidade, esse motor aqui, trocaram ou não trocaram esse óleo? Afinal de contas, tá com um quilômetro. Ele pensou, falou, rapaz, é melhor você trocar. Tá novo, mas troca. Olha lá, que beleza, Guerreiro, olha lá, o Toyota lá dentro, ó. Toyota, aí sim. Aí sim mudou a fonte da logomarca, tá vendo aí? Lá, ó. Vem aqui, na bomba de óleo, de água, olha lá. Toyota, aí sim. Aí sim é a marca de peça da Toyota, tá? Então, Guerreiros, a Hilux incrivelmente branca, nevascamente branca, tá ali. E já vai receber este motor aqui, ó. Motor funcionou por um quilômetro, se eu não me engano, na foto. É 1 a 10 km, 1 km, um negócio assim, pouco. Foi o tempo de sair da fábrica e subir na cegonha. Beleza, Guerreiros? Então, quer dizer que a caminhonete roda só isso? Quando é feita? Não, eu acredito que isso foi registrado, né? Antes de registrar, ela deve ter feito algum percurso, algum RTC, pra ir pra fábrica, beleza? E aí, o detalhe, Guerreiros, ó. A bomba de alta aqui, ó. No lugar também, pra não tirar do ponto. Show de bola, tá vendo? Show de bola. Hilux, Nevasca, nossa, tô até... Tá lindo esse motor, hein? Lindo, lindo. É muito bonito, né? Vou filmar bastante, sim, pra gente ter bastante imagem dele. Né? Não sei vocês, mas eu gosto muito dessas partes. Olha. Vontade de fazer um quadro colocado na sala de espera, não é isso? Vamos lá, Guerreiros. Vamos agora instalar o motor na Hilux nevascamente branca ali, ó. Motor zero. Claro, Guerreiros, o valor bem... 10 mil a mais do que o outro motor da Hilux preta, por exemplo, esse aqui. 10 mil reais a mais. Beleza? Flash Neg, o mestre dos motores. Olha aí, Guerreiros. Olha que obra de arte essa montagem desse motor. Netão, os coletores vieram tudo novo, Netão? Não. Aqui, ó. Aqui, isso. Foi tudo descarbonizado. O motor é aquilo que vocês viram. Quando você compra um motor parcial, é o famoso motor parcial. É aquele, o bloco do motor aqui, ó. É o motor que você compra. Todos os periféricos do motor você usa do veículo anterior. Gente, estamos falando de uma caminhonete com 98 mil quilômetros, né? Ou seja, tá tudo muito bem, obrigado. Você viu aí? Olha aí. Então a gente higienizou tudo, lavou tudo, colocou no lugar de volta. Olha lá. Chique show, não é mesmo? Eu perguntei pro... Lembra que eu falei do óleo do motor? Então, a gente tirou fora aqui o óleo do motor, mas não tem óleo dentro do motor. Puxa aqui, milionário, por favor, aqui. O Fastnex foi pra lá. Puxa a vareta ali, vamos mostrar. Queria falar assim, ah, mas esse óleo aí é original Toyota, né? Vamos lá ver. Tá sequinho isso aqui, nem na ponta da vareta não tiraram o óleo pra transportar o motor. Claro, tiraram o óleo que esse óleo ia ficar derramando, né? Deixa eu ver aqui, ó. É, nada. Se fica o óleo aí dentro aí, iria ficar derramando no transporte. Não é isso? Então, Guerreiros, agora vai pro veículo. Nesse exato momento aqui agora, com tudo montado. Chique show, né? Vou dar um panorâmico aqui, ó. Chique show, olha aí. Nota 10, né? Falando em motor, olha quem tá aqui. Ele mesmo. O menino chinês. E tá montando um motor de HB20, Guerreiro. Olha aí. Motor de HB20. Mas ele não é o mago da transmissão. Esse menino chinês é o menino mais chinês do mundo. Olha aí. Eu botei até um short desse
desse motor aqui no canal aí, mostrando que tava borbulhando, né? Aí veio um monte de sabidão de teclado. Esse motor tá até com o bloco empenado aqui. Teve que dar um passo no bloco, ritmo de cabeçote, tudo. Beleza? O menino chinês tá montando aí, ó. Vai lá, menino chinês, quer fazer barulho? Você quer fazer barulho, menino chinês? Que é isso, meu filho? Olha lá a mangueirinha na mão dele, ó. Vai fazer barulho, faz barulho, pessoal, vê. Motor instalado. Este motor aqui foi, olha, eu vou falar pra vocês, viu? Que motor novo. Motor zero quilômetro. Vamos escutar a melodia desse motor zero quilômetro? Zero, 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 zero. É mais que uma melodia, é uma sinfonia. Olha. Show de bola, né, guerreiros? Realmente esse cliente que deu muita sorte, que o motor zero, zero, conseguiu um motor zero. Netão, isso é de vez em quando só. Que você tem que achar um contexto, né? Uma caminhonete que caiu de uma cegonha, que sofreu um acidente, que tá cheio de Hilux zero em cima. E as caminhonetes, o seguro pagou para a Toyota. E aí o segurador pegou as caminhonetes e leiloou. E numa dessas, um motor desse veio parar aqui. Eu coloquei durante o vídeo, né? As fotos que eu consegui do leilão das caminhonetes. Tá, se eu não coloquei antes, eu tô lembrado aqui agora, eu colocarei agora para vocês verem as fotos aí. Tá vendo essas fotos que vocês estão vendo? Se eu não coloquei agora, é porque eu já tinha colocado antes e não foi repetitivo. Ou coloco duas vezes logo. Não, eu vou colocar duas vezes para garantir o leilão das crianças. Então, vão olhando as fotos desse motor aí com um quilômetro, entendeu? Com um quilômetro. Como eu disse, um quilômetro desde o momento que eles ligaram o odômetro. Que com certeza ela ficou andando dentro da fábrica por ali o máximo possível sem registrar, né? Enfim, fazer até próprio RTC. Então, guerreiros, está aqui agora. Já vou orientar o cliente para trocar esse óleo com 5 mil quilômetros. E a partir dali de 10 em 10, ou melhor, de 7 em 7 ou 8 no máximo. Vou orientar ele. Beleza? Essa primeira troca a gente fazer com baixíssima quilometragem, para dar aquela lubrificada, que o motor zero, né, guerreiro? Zero, zero. E aí a gente faz um acompanhamento. Show de bola? Vamos lá então, guerreiros. Serviço Top Gun! Guerreiros do BDA! Fazendo o RTC da Hilux branca, que trocou o motor. Estão vendo que eu estou na estrada de chão? Então, mudei o teste. Digamos que eu estava indo para Santa Carmen, que era o sul. Agora eu estou indo aqui para o lado de uma cidade chamada... Não é uma cidade, é uma currutela aqui, chamada Simeone, que é o norte. Totalmente, diametralmente oposto ao sentido de Santa Carmen. Mas o que eu quero mostrar pra vocês é o seguinte, ali ó, vocês viram que o asfalto começou novamente, né? Pois então, tem esse trecho aí de chão, de alguns, acho que 5 quilômetros, nem isso, 3, 4 quilômetros. E ali naquele trecho ali eu vi a importância do controle de estabilidade. Bem ruim o trecho ali, bem ruim. E quando eu cheguei eu vi pelo asfalto, quando eu cheguei na estrada de chão, que fez aquela mudança de solo ali, né? Diminuiu a aderência da caminhonete. E na hora o controle de estabilidade funcionou. Aí apareceu aquela luz do controle de estabilidade, né? Aquela luz do carrinho derrapando ali. O freio ABS entrou em ação. Vram, vram, vram. A caminhonete para de acelerar. Muito interessante você ver o controle de estabilidade funcionando, hein? Muito interessante, guerreiros. Show de bola.
Eu já tinha visto algumas vezes, mas hoje ali foi a maneira mais acentuada que eu vi. Interessante demais. Você sente a caminhonete se corrigindo sozinha, você escuta o barulho do ABS e você escuta o acelerador para de funcionar. E a pisca-luz no painel aqui. Muito bom, guerreiros. Muito bom mesmo, hein? Essas grandes tecnologias de hoje em dia facilitam bastante. Beleza, guerreiros? Então é isso aí. Fazendo RTC aqui da Hilux branca, que trocou o motor. Essa aqui colocou o motor zero. Eu ainda estou indo, né? Já andei 36 km. Devia andar 30, então tá na hora de voltar. Eu já vou procurar um lugar ali pra manobrar e voltar. E a dica do Netão, hein? Nunca manobre em cima de rodovia. Se você tá na rodovia, você tem que fazer uma manobra, você sai da rodovia, beleza? Sai da rodovia. Daqui a pouco vai ter uma entrada de fazenda pra gente manobrar. Ó, tem uma bem aqui, ó. Mas vamos ver essa lavoura de milho aqui. Olha, que beleza, hein, guerreiros? Olha a lavoura de milho aí, ó. Olha a altura desse milho aqui. Esse colono plantou antes desse outro aqui, ó lá. Estamos construindo um barracão ali também, ó. Com certeza desse para guardar a máquina. Então é isso, guerreiros. Beleza? Sempre é bom andar um pouquinho a mais, né? Afinal, mas não é troca de motor? Sim, gente, é troca de motor. Mas a gente tem que ver vazamento, encaixe das mangueiras, comportamento do motor. Motor zero, hein? Zero. Tinha um pouquinho de óleo dentro. E o Alex tirou, o Frederico tirou. Rapaz, tava novinho o óleo. Eu até pensei claro, depois ele tirou e a gente não colocou no pote, né? Ó, acabou o asfalto de novo, tá vendo? Acabou o asfalto novamente aqui, ó. Aí nessa transição de asfalto e estrada de chão, o ABS funcionou. Nesse caso aqui, ó, estamos num cruzamento, então dá pra você manobrar aqui tranquilamente, ó. É um cruzamento, literalmente, é uma cruz, ó. Tá vendo? É uma cruzilhada aqui, ó. Mais que um cruzamento, é uma cruzilhada. Beleza? Então aqui você pode manobrar e voltar. Não precisa nem fazer a manobra, só fez a volta só. 38, andei 38,7 km. Mais 38,7 para voltar. Vamos fechar na fecha. Mais 13 que tinha antes, né? Do teste preliminar ali na cidade, dá uma volta na quadra, volta, vai, volta. Então vamos fechar aqui com 100 km de teste no final. Show, guerreiros! Então é isso aí. Hoje eu tô vendo aquela transição ali de asfalto para estrada de chão que eu senti o controle de estabilidade funcionando. Show de bola, tô gravando na câmera panorâmica, fica bonito, né? É isso aí, guerreiros. Hilux branca, troca de motor. Guerreiros, vamos aproveitar essa entrada de fazenda aqui, ó. E eu vou botar pra vocês verem o controle de estabilidade funcionando, certo? Vou colocar o celular perto aqui do painel, vocês vão ver a luz piscando. Eu vou ficar em silêncio para que vocês possam ouvir o ABS funcionando. Aquele barulho do ABS, né? Prum, prum, prum. Aí vocês vão ver essa parte da caminhonete do controle de estabilidade em ação, beleza? Vamos lá então, vou chegar aqui perto aqui e vou fazer ele entrar em ação, vamos lá. Deu pra escutar aí? Deu pra perceber? Deu pra perceber o controle de estabilidade de ação? A câmera é bem bagunçada, né? Que você tem que fazer assim, ó, pra ele estar em ação, ó. Beleza, guerreiros? Então é isso aí, ó. Tô dentro de uma fazenda, tá vendo? Pode ficar tranquilo que é um movimento friamente calculado. Ó. Estou dentro de uma fazenda. Show de bola? É isso aí, que estrada de fazenda, literalmente. Aqui só tem tamanduá, macaco e eu aqui agora, nesse exato momento, beleza? Vou até retornar aqui, ó, nesse ponto aqui, ó. Show de bola? É isso aí, ó, o milho, tá vendo? Estamos na safra do milho.
Deixa eu ver se eu capito mais um momento aqui com toda a estabilidade funcionando. Vamos lá. Agora deu pra ouvir bem, né? Eu vou separar depois as melhores partes desse vídeo aí, vocês assistirem. Show de bola? É isso aí, vamos lá. Muito bem, guerreiros. Hilux devascamente branca com o motor devidamente instalado, trocado, sangrado, óleo novo. Olha aí. Água no nível com fluido pronto para uso. Style. Totalmente style. Ah, bateria nova. Meteu uma bateria nova nela. Esses dias ela ficou aí, a bateria riou. Aí, guerreiros, você tá carregando a bateria dessa aqui, aí o motor novo fica ruim de dar partida. Entendeu? Então o que acontece? Primeira coisa a fazer, uma bateria nova. Bateria nova. Primeira coisa. Aquele curso que a gente fez aí esses dias, da bateria, que vocês viram aí no fim de sábado. O vídeo de sabadão das Easy Top, não tinha um curso aqui na oficina? Então, naquele curso lá, o professor falou o diagnóstico da rede elétrica do carro, eletroeletrônica, rede CAN. Primeira coisa, ver a carga da bateria. Tá boa? Tá. Beleza, continua o diagnóstico. Se não, troca a bateria logo. Chique show! Aqui vamos fazer uma higienização do ar-condicionado, a máquina tá ali. Eu andei 88,2 quilômetros no teste, mais 13 que tinha andado antes, 100 e poucos quilômetros. Como eu falei para vocês, fizemos um teste de 100 quilômetros. Vou falar pro cliente agora, vim trocar esse óleo com 2.000 km, vim trocar ele. Vai começar ali, ó, olha lá. Já vai começar a soltar o vapor. Olha o nosso adesivo Style, beleza? Segundo o vendedor, esse evaporador aí, o aromatizante ali, ele tem propriedades antiviróticas e mata o vírus chungamunga aí. Enfim, beleza? Então é isso, guerreiros. Vamos encerrar com a melodia desse motor novo aí? Esse motor zero? Acelera o motor. Acelera aí, Fischneck. Acelera aí. Vamos lá. Ficou legal esse dinossauro andando aí, né? Vocês perceberam que o canal tá evoluindo na edição de vídeo, né? Vocês estão percebendo? Quem tá percebendo aí? Fala nos comentários aí, evolução. Guerreiros, como eu falei pra vocês no contexto, essa caminhonete aqui não é a baliza de qualidade desse motor, né? A gente tem negligência de manutenção desde as primeiras. Portanto, a gente pode falar que esse motor é bom ou é ruim por essa amostragem aqui. Então, aguenta desaforo. E essa caminhonete aqui, o problema dela, vocês viram, tinha água dentro do motor também. Ela aguentou a falta de manutenção. O problema foi a água dentro, que aí também é demais, né? Mas de qualquer maneira, mais um motor de Hilux sendo trocado. Acho que tem vídeo de 3, fora outros que a gente já fez, foram as outras que eu tô sabendo, umas que eu dispensei. Bastante motor desse a gente trocou ultimamente. Chique show! Gostou desse vídeo aí? Já deu like? Você já deu like? Quem será que tá fazendo barulho, hein? Quem será que tá fazendo barulho? Você já deu like? Então dá um like agora aí, enquanto o barulho para ali. Beleza? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!